Olá, meus amores, tudo bem? Mais um vídeo para vocês e hoje a inspiração é para as formandas de plantão. Olho tudo e boca tudo. Espero muito que gostem e vamos lá começar o passo a passo. Com a paleta da Bitarra de 15 cores, eu vou começar aplicando uma sombrinha clara, opaca, abaixo da minha sobrancelha. Depois, eu vou pegar esse marronzinho e esfumar no cantinho externo. Feito isso, eu vou pegar esse marronzinho mais escuro um pouquinho que o anterior e aplicar logo abaixo do primeiro. Depois eu sempre troco o pincel, como vocês podem ver, eu vou alternando, deposito o marrom com uma cor e volto com o pincel anterior para dar acabamento nas bordinhas. Com essa sombrinha cintilante puxadinha para o champanhe, eu vou aplicar ali no cantinho interno. E agora eu aplico um pouquinho de preto só no finalzinho do olho. Depois eu começo a esfumar e tirar essa marcação. Eu sempre pego um pouquinho de marrom, o marrom anterior que a gente usou, o primeiro, e vou alternando. Troco de pincel, pego um pouquinho do marrom mais escuro e assim eu vou dando acabamento nesse esfumado. Volto com o primeiro marrom que eu usei e esfumo os meus cílios inferiores. E depois aplico um pouquinho de sombra preta. Também na raiz dos cílios inferiores. Agora a gente já vai para o delineado, delineador em gel da Inglot. Vou fazer delineado de gatinho. Puxo a perninha. Aproveito e aplico um pouquinho de gel na raiz dos meus cílios inferiores e depois esfumo com mais um pouquinho de sombra preta. Reforço o cantinho externo com mais um pouco de sombra preta e em seguida eu esfumo novamente para tirar a marcação. Agora eu vou finalizar com um pouquinho de pigmento, essa asinha de borboleta da Toque de Natureza, que é um brilhinho cristal, mais ali no cantinho interno, nessa região mais clara do olho. Feito isso, a gente já vai pro rímel. E antes de colar os cílios postiços, a gente vai aplicar esse lapisinho bege da Vult na linha d'água. Agora sim, podemos colar os cílios. Música
E é isso para os olhos, maquiagem dos olhos finalizada. Para a boca, eu escolhi o batom líquido da Bruna Tavares e a cor é Bruna. Bom, e é isso, meus amores. Maquiagem finalizada. Este é o resultado final. Espero muito que vocês tenham gostado, que vocês tenham aproveitado. Lembrem sempre de avaliar o vídeo, de se inscrever no canal. E não esqueça de ativar as notificações. Um beijo, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau! Thank you.